do Filho e do Espírito Santo. Kimbangi soye. Kimbangi soye. Kimbangi soye. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, já é 15h35. 15h35, eu penso que normalmente nessa hora, não sei como é, as coisas se passam aqui. Quando temos o culto nas paróquias, mas eu penso que a hora está muito, muito avançada já. Quero começar para pedir perdão, porque não tinha programa de rezar aqui hoje, porque aqui estou a me endireitar nos nossos filhos e filhas da comuna de Golf Sede, é isso, hein? Aqui é Golf Sede, hein? Kimbangi soye. São cansados? Kimbangi soye. Verdade, como todos sabem, eu estava em Cabinda, passei domingo em Cabinda, domingo passado. E vocês são as primeiras pessoas que estão me receber. Queria muito, vou contar. Vou dar relator, porque tudo eu estou a fazer, ou ando a fazer, é para vós. Normalmente, quando o papá sai de uma viagem, vou fazer sempre a relator, o relator, desculpa. Esta vez vou pedir perdão, porque, em primeiro lugar, sou muito, muito cansado. Acordei muito cedo. Penso a 4h30, porque nos disseram de chegar cedo. Íamos ter uma reunião entre os líderes lá que prepararam essa atividade. Estou muito cansado. Em segundo lugar, quero falar um bocado de Cabinda. Próximo domingo, quando vamos ser todos juntos, para vos fazer um pequeno relator de minha viagem. Mas, domingo vou dizer, vão entender muitas coisas. Para hoje, passe mesmo, vou cumprimentar, sobretudo vir cumprimentar os fiscais, a quem estou a pedir muito perdão, porque ontem era meu programa de ser aqui para participar nessa grande festa, desse grande dia, que é dia 12 de abril, festejar junto com os fiscais. Só que logo que cheguei, quarta-feira, quinta, penso sexta, que recebi convite do presidente da República para um jantar que ele ofereceu ontem lá no Palácio Presidencial. Então me ligaram para se apresentar lá às 18h. Com todo o programa que eu tenho, e
vir na igreja, subir, ir me preparar, não irá dar. Lá são muito, muito rigorosos nos programas dele. É onde foi ontem, às 18, ficamos lá até praticamente 22 horas. Tempo de regressar em casa, de descansar um bocado, de acordar cedo para ir nessa atividade de hoje. Sou muito feliz de vos encontrar aqui. Peço perdão, porque às vezes nessa hora já foram. Coriqui está aqui, Coriqui que acompanha sempre, papá, onde está, Faqui também. Os guitarristas são lá. Já vi Central também passar, vi gente aqui, dirigeant. Quero agradecer e felicitar os dirigeantes de gente aqui, que foram na cidadela. Embora que o número era mesmo muito fraco, quando é assim eu fico muito triste. É verdade, eu do hábito não gosto de incomodar as pessoas. Sou muito, não gosto. Mas se tu é insistir sobre uma coisa, porque tem uma coisa à frente. Quando estou a pedir, vamos. Então vá lá, porque eu estou a ver uma coisa à frente. É por isso que estou a lamentar muito. Nesse momento, nós todos somos inteligentes, nós todos sabemos. Isso dá mesmo para ficar triste. Eu peço a todos, sobretudo nos responsáveis do grupo Cor e Movimento, de fazer boa leitura da situação da igreja em Angola. Se quero mesmo vos incomodar, porque vai tirar uma coisa à frente, sempre assim. Papa vos incomodou muito, muito para que nós conseguimos tudo que estamos a conseguir nesse momento. É incômodo do papá, não é verdade? Kimbangi soye. Se papá deixou só alguém fazer como ele quer, íamos conseguir tudo isso? Porque papá incomoda. Incomodação do papá é muito boa. Quem constrói, sofre. Papai já falou disso várias vezes. É estranho. Para construir, olha sofrimento. Nenhuma pessoa que está a construir está feliz na cara, porque é sofrimento mesmo construir. Porque para construir tem que ser metódico. Cada coisa no seu lugar e no seu tempo. Tem que ser metódico. A ver, é aonde está nosso problema, nossos homens. Não conseguimos ser metódico. Mesmo pela salvação, preciso passar as etapas. Tem que ser metódico. É para ser metódico e sofrimento, porque tem que respeitar uma exigência. Tem que cumprir uma exigência. É cada coisa que está nos ser impor. Cada coisa que vai provocar constrangimento, nós não gostamos. É complicado.
Mas olhe a cara das pessoas que estão a destruir. Exemplo, são meus filhos do Fliki. Papai JP, não sei se está aqui, mas ele, quando queremos construir num lugar, tem as antigas casas que tem que partir. Os flautistas gostam, o capapá dá-no para partir rapidamente. E vão fazer isso com muita alegria. Não é para o mal, para o bem, porque estamos a tirar antigo para meter uma coisa nova. Mas é para vos mostrar imagem. Uma pessoa que está a destruir, está bem feliz, é estranho. Portanto, às vezes é o mesmo trabalho. Destruir também é um trabalho. Mas, curiosamente, a gente são felizes para destruir. Não temos a mesma atitude quando estamos a construir. E quando é assim, devemos ter uma pessoa. É por isso que nas equipas tem um treinador. É por isso que na cada empresa tem um responsável. Tem um animador. O presidente da República de Angola, ele é animador do executivo. Ele que deve dar impulsão a todos os ministros para respeitar o plano dele, o projeto dele. Que ele tinha compromisso com o povo. Está vendo? E no cada ministério tem um animador. Que é o titulário desse ministério. Na igreja é igual. Está vendo? Nós assistimos na animação dos nossos filhos, Papa Careca e Papa Sescul. Muita gente, às vezes, são frios, mas quando ele sai, vão fazer o trabalho dele. Tudo isso porque somos os homens, os humanos, com todas as fraquezas que isso implica. É por isso também que até hoje estão a abrir as Bíblias. Porque já conhecemos o Mambo Manzambi Tuzeimo. Deviam mesmo fechar as Bíblias, de esperar o tempo que Deus vai vir para agir. Até hoje estamos a abrir a Bíblia para nos animar, para nos manter alerta, para nos ajudar a avançar. Kimbangiso ye! É isso o motivo da presença do papai aqui. Quando o papai está a chatear, quero dizer, tem um resultado bom à frente. Quando o papai está a chatear, quero dizer que papai quer evitar uma coisa mal que está à frente. Com todo o tempo que já ficamos, eu penso que todo mundo aqui deve já saber fazer a leitura no cada atitude do papá. Estamos a avançar. A minha alegria, a minha satisfação é que eu tenho sempre a impressão. Eu sei que estou a falar nas pessoas inteligentes. Essa inteligência do Papa Fumalongo, que fala o Papa Fumalongo. Porque o Papa Fumalongo disse, não tem uma igreja no mundo que está a ser desprezada como nós os kimbangueses. Somos mesmo desprezados.
nessa altura o Papa Fumalongo estava a falar assim. É o mundo inteiro no trata dos burros. Mas eu, Fumalongo, penso que vocês são mais inteligentes que essas pessoas, porque vocês já escolheram o vosso caminho. Está vendo? Se meu pai, meu Deus, me trata de inteligente, deve ser na altura dessa qualificação e dessa esperança. Quando o papai nos trata de mais inteligente, ele está a esperar uma coisa, está a esperar uma reação de nossa parte. É por isso, meus pais, minhas mães, nossa vida é servir Deus. Não temos, não temos a mesma filosofia, não temos a mesma lógica que os homens do mundo. É por isso muito triste quando um quimbanguista está dizendo seu irmão, outro quimbanguista, que está a passar seu tempo na igreja. Está vendo? Os outros vão dizer, ah, ao lugar de ir procurar a tua vida, está a passar todo o teu tempo na igreja. Está vendo? Com essa filosofia na cabeça, com essa lógica na cabeça, não penso que uma pessoa assim é quimbanguista. Ele venha, se veste de verde e branco, anima também os grupos, corre movimento, mas não penso que essa pessoa seja um quimbanguista. Está vendo? Para dizer no seu irmão que você, ao lugar de ir procurar a tua vida, está a passar teu tempo, todo teu tempo na igreja. Está vendo? Eu disse, Papa Paul, nesse momento está a passar seu tempo. Devia ir procurar a minha vida. A vida é o quê? É o que a vida? Aonde ando a procurar a vida? É por isso, filhos do Papa Simão Kimbangu, devemos ser diferentes no nosso comportamento. Essa igreja inspirou muita gente. Essa igreja está a dar esperança a muita gente. É uma igreja cristã de essência africana. Quero dizer, Papa Simão Kimbangu fez essa declaração. Deus fala com cada povo na linguagem que ele entende. E Deus escolhe uma língua para cada povo. É Papa Simão Kimbangu que disse isso. Nosso espírito deve ser um espírito quimbanguista, meus pais. Já falei disso aqui um dia. Eu, quando fui estudar em Itália, tinha dificuldade para aprender essa língua. Por quê? Estava a refletir em francês para traduzir em italiano. Ah, meu professor notou. Eu estava sempre, quando dizia em francês, então assim, então, vou fazer tipo tradição literal. Meu professor me disse, ah,
O Paulo, nessa maneira, vai ter muita dificuldade para aprender o italiano. Para melhor aprender italiano, tem que pensar italiano. Tem que se vestir do espírito italiano, dessa língua. Porque uma língua tem um espírito. Kimbangiso ye. Tudo que nós fizemos tem um espírito. Está vendo? Aqui também para entender algumas mensagens. Sobretudo aquilo que nossos papais não falaram. Tem que se vestir ainda do espírito quimbanguista para entender isso. É muito importante. Porque nós somos adeptos de muitas coisas, de redes sociais, de, tá vendo? Espírito de redes sociais. Rede social é a coisa mais perigosa, na maneira que uma pessoa no seu quarto, está a ser habitado de um espírito mau, vai começar a refletir. Vai pegar o telefone dele só. Vai começar a transmitir toda a sua maldição no mundo inteiro. E no mesmo tempo, o mundo inteiro vai captar. Sem controle, sem nada. Vão beber isso, vão comer isso. Está vendo? É por isso que estou a dizer, muito de nós temos esse espírito, rede social. No nosso espírito, todo que está na rede social é verdade absoluta. Muita gente passa os dias deles lá, a beber isso, a comer isso. Está vendo? Para entender espírito. Para entender as coisas, tudo que está aqui, tem que se vestir do espírito que magoa. É muito importante. Aí aonde foi, eu disse que saímos muito cedo de manhã. Estávamos lá todos os líderes, nos meteram numa sala VIP a conversar. Eu introduzi um pequeno debate, começamos a debater lá com meus irmãos, minhas irmãs, líderes das outras igrejas. Mas estávamos a falar da língua, o meu problema de todos os dias. Era lá meu irmão, papai Daniel da igreja Iera. Eu disse, é um nome. Ah, meu nome é Alberto Daniel, eu penso. Alberto Daniel. Porque ele chama seu papá Daniel. Está vendo? Papá Alberto Daniel. É o meu nome que soluque ele Kiangani Paul. Alberto Daniel. Aonde está o nome do teu antepassado, Alberto Daniel? Está vendo? Começamos assim, começamos a debater. Todos abriram vista, tipo. Depois, ataquei mais um outro, uma outra coisa que me chateia mais. Ele disse, mas nós somos servos de Deus. É verdade, é mudar, a melhorar a sociedade. Temos também essa responsabilidade. Eu estou a sugerir que nós sentamos, nós, os líderes religiosos, com os sobas, com o governo, para começar a refletir sobre esse sujeito. Todo mundo estava curioso. Ele disse, do casamento. Está vendo?
como os jovens estão a sofrer. É um problema da sociedade. Um jovem para casar hoje, grande debate, cada um que estava a vir, que está, entra no debate, ficamos lá mais de uma hora a debater sobre isso. Eu começo a dar bem os argumentos. Olha, casamento começa para apresentação, é isso, hein? Tem que já meter na envelope praticamente $200 já. Tem que me corrigir se não é assim, hein? Não é assim? Oh, mas você não é. Eu recebo, eu recebo muito jovem a vir chorar lá no Sequel. Isso é pedido ou apresentação, que metemos o dinheiro dentro. Hã? Pedido não. É pedido isso. É apresentação. Pedido, eu penso que vai intervir no momento de... Porque a apresentação é que vamos anunciar nossas intenções. É isso, né? Para anunciar as intenções, metemos o quanto dentro? Hein? Oh, mas que acabaram de casar aqui? Não são aqui? Metemos o quanto? 100 mil? É já $200. A segunda etapa é o pedido, hein? Vou mandar a carta agora para pedir a fatura. É isso, hein? Hoje até gerador. Para casar a pessoa que você ama, tem que preparar gerador nas faturas. Porque papai é parede das lamentações, né? De todos. Quando alguém não está aguentando mais, no muro de lamentações, papai. Olha, olha, fatura que me deram. É isso. Gerador, fato do tio, fato do pai, aqui, às vezes com exigência, mesmo a marca da coisa que você deve comprar, marca do gerador. Gerador, marca. Está vendo? Até katana, tramontina. Quando vamos fazer tudo isso, só esse o pedido vai chegar, eu penso, cerca de com dote e alambamento, né? Às vezes $1,000, depende da família, os outros 1,500. Quando vamos calcular tudo isso, já está no 2 milhões praticamente. Isso é só. Papa Gomes, um grande debate. Hoje que muitos abriram a vista, um problema assim, que nós passamos todo dia. Passamos aí cerca de 2 milhões já. Depois, o mesmo jovem que deve lutar para conseguir 2 milhões deve preparar a festa.
é na festa, alugamento da sala, decoração. Tem decoração que custa 700 mil kwanza. 500 mil kwanza, 700. Não sei se até chega a 1 milhão. Só a decoração. A sala custa tais X. Isso já sem tocar na comida, na bebida, a tudo. É, vestido da noiva, fato do noivo, tudo isso, sem tocar isso, só a sala e a decoração, já está já cerca de 1 milhão e 200, uma coisa assim. Vamos passar agora na comida. Vamos sair da comida. O mais importante, quando nós vamos procurar a filha dali, a filha ali, é para lhe levar num bom sítio, não é isso? De preferência, melhor que onde ele estava, não é isso? Kimbangisu ye. Somos todos tímidos, é? Então, o mesmo jovem deve preparar a casa, porque às vezes até não tem casa, deve alugar casa, deve equipar a casa, mobília, tudo isso. Quero dizer, em termo claro, para casar dignamente hoje, é cerca de... a partir de 6 milhões até, depende da família. Está vendo? Isso provocou um grande debate. Cada um começou a falar da... ah, isso é os norte, isso é o Bacongo. Provocou um grande debate. Ah, nós no Uambo tudo isso não há. No Uambo é só 1 grau de gasosa ou 2 graus de gasosa. Ah, nós, cada um começou a falar. Isso é muito mais o problema dos nordistas. Nós no sul, às vezes, tem muito. Até papá Daniel não sabia disso. Ah, minha mulher é do Uambo. Eu paguei, sou do grade de gasosa, tudo isso. Está vendo? Isso é um problema da sociedade. Sem ninguém tocar. Nós aqui estamos a chorar, hein? A consequência do plano espiritual. Qual é a consequência? Como nós, como servos de Deus. Muitas jovens estão a viver maritalmente com as mulheres que eles não casaram, porque não consegue dinheiro. Muitas jovens estão a casar com, na dívida, na nyongo. Negociação. Deixa a mulher vir. Família, por favor, não permite de casar na igreja para respeitar a lei de Deus. E depois vou começar a pagar pouco a pouco. Está vendo? Interpelação sobre o plano espiritual. Como servo de Deus. Reverendo Nguimi também que estava lá, pegou nisso, começamos a refletir. Está vendo? É por isso que tem um responsável no cada lugar. Quem tem visão, que está vendo longe. E ainda bem, Babão Fumalongo, Yandivô, todos que embanguiza são pastor, quero dizer responsável.
Quando o papá manda para ir numa atividade, vamos. O papá sabe por quê. É verdade. Faki, muito obrigado. Tinha medo para Faki, mas Faki estava lá mesmo em número. Mas juntar a gente aqui com dirigente, é isso, hein? Gente que se juntou com dirigente. Para um bocado um pequeno escândalo. Mas vamos conversar sobre tudo isso. É nosso trabalho. É por isso que os servos de Deus falam muito. Para passar a mensagem. Porque a gente se enfraquece. Papai já falou aqui da palavra, a força da palavra. Os destrutores usam a palavra. Os construtores também usam a mesma. Está vendo? A força da palavra. Temos só a nossa palavra. Aqui cada pessoa é livre. Se ele quer vir na igreja, vai vir. Se ele não quer vir, não vai vir. Está vendo? Ninguém vai lhe obrigar. Quer dizer, para manter a gente quente, é só a nossa palavra. Tem que entender nosso trabalho, a dureza do nosso trabalho, a dificuldade desse trabalho. Porque aquilo que é mais importante para mim é que todos os quimbanguistas são responsáveis. Quero dizer, entenda aquilo que o Papa está a dizer. Domingo vamos conversar, mas domingo é dia que vamos fazer último trabalho para mim. Lembrei o presidente da República agora mesmo dessa data, 27 de abril, que ele vai vir cortar fita do nosso centro lá na Boa Vista. O trabalho que está a ser feito lá é um verdadeiro milagre. É quinta-feira passado que totalizamos 2 meses só do trabalho, meus pais e minhas mães. É uma evangelização para si. É uma evangelização. Estamos a evangelizar. Quer dizer, se Deus nos ajuda, que dia 27 vão inaugurar essa casa, vamos fazer menos de 13 meses do trabalho. É um verdadeiro milagre. É nossa maneira de evangelizar. Porque todos ficam admirados. Estamos a evangelizar. Essa força saiu só na palavra, meus pais, minhas mães. É por isso, cuidado. Para ouvir a voz diferente de Ngantsuaswani. Estou a insistir muito. Tata don fumuame ndoloka kadimukumakiame zaya bakilentsingulu. Buya wila ndinga nswaswanu petu mamana ndinga nswaswanu. Buya wila ndinga nswaswanu mvuatu ampwenya wakala yame pe wavuluka. Tá vendo? Mvuatu ampwenya no é isso que os homens fazem. Quer dizer, o fato de potência não é isso. É o Espírito que nos habita
para realizar tudo que nós estamos a realizar. O Espírito que nos habita para sair da nossa casa para vir aqui, nós não somos o pago. É isso. Mvoato ampunha o calayame, mpewa vuluka. Que aqui tu vai começar, que maquiampava lá. Sem valor. Ndinga Nswaswani. E a construção e a destruição vem só da palavra. Conseguimos a construir um prédio em menos de 13 meses só a causa da palavra. Mas se alguém quer destruir isso, vai usar mesmo a palavra também. É por isso, meus pais, minhas mães, cuidado. Bana Banduenga, quero dizer a prudência. Domingo é dia 10. A inauguração é dia 27. Quer dizer, a partir de domingo vão ficar só 16 dias, porque só 17 dia não podemos trabalhar. É o dia que vão fazer a inauguração. Vamos dizer até que vão ficar só 2 semanas. É por isso que estou a considerar que isso é o último tzisani que vamos fazer para acabar. E nós já trabalhamos aqui. Somos nós que fizemos aqui. Isso. Nós todos aqui sabemos que são o trabalho de acabamento que são mais difíceis a fazer. Kadinzami kafutanga munambanu we muna ngiantu kuluko kunambanu kafutanga. Todas as coisas ficam difíceis no fim. É o plano de Deus. É assim que Ele preparou as suas coisas. Vamos ficar todos alerta. Já combinamos esse dia. Nós todos, 10 mil na mão. Todo mundo, vamos lutar para isso. Fica uma semana. Vai ser um dia de grande alegria para mim. Porque nossos filhos, nossas filhas vão cumprir. Leva essa mensagem. Faz tudo para que esse dia seja um dia de alegria. Que nós possamos acabar essa obra. Vamos chamar o Pai da Nação para vir fazer a inauguração. Espírito Santo, amém.